Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, a imperatividade, versão brasileira, Delatte Rio. Ai, ai, adoro final de semana quando não tem dinheiro para trabalhar e é só a gente descansar e ir sem escola. Isso mesmo. O que será que as crianças vão fazer agora? Bem, porque agora vamos descobrir. Bora lá que vamos hoje fazer um react. Eu tô indo, não vejo a hora disso. Só quero ver o Iggy arrasar essa imperatividade toda. Sim, a gente só quer ver isso. Mas, ué, cadê o Júnior? A gente só tá assistindo. Ai, só quero ver. Só quero que isso seja bom. Melhor que a gente assista pra ficar imperativo juntos. Sim. Ah, se é isso, eu vou dormir. A gente prefere assistir. Qualquer forma, viu? Queria que o Oi estivesse aqui. Ai, gente, prefere assistir, não é mesmo? Adoro esse vídeo retardado. O cara tá puto por causa do Palmeiras. Pior Botafogo. Cadê o Júlio, afinal? Eu queria que ele estivesse aqui. Eita. Ai, meu Deus, deixa eu... Ai, pronto, deixa eu com a minha varinha, colocar. Pronto. Só, cadê o Júnior, afinal? A gente tá esperando ele. Sim. Cadê o Júnior pra assistir junto com a gente? Ai, céus, eu vou lá chamar ele. Ei, Júnior, vem assistir com a gente, hoje é final de semana, domingo. Ai... Eu tô indo, Leme. Já tô aqui no nosso time. Sim, então bora assistir. Isso deve ser muito bom. Eu adoro esse programa retardado. E com bastante palavrões. Isso é muito bom, cara. Mas a gente fica mais esperativo com isso. Sim. Adoro ficar imperativo. Isso, quero ver. Sim. É. Ele tá mais bravo ainda. É, não sei o que dizer. Sim. Não é uma boa ideia de ficar vendo isso, não. Vai tomar uma broca se vocês ficarem vendo esses palavrões aí. Adoro esse filho da puta. O cara tá mais tudo que isso. Adoro isso. Domingo combina com retardos. Sim. Só quero ver. A gente só quer ver isso. A gente devia. Sim. Sim. Sim, o que seria pior? Sim. Ai. Eu vi. Pior do que a gente ficar passando por isso. Sim. Ai. É melhor a gente... Deixa eu tirar das recomendações. Esses vídeos são muito bom. Caraca,
Isso deve ser bom. Isso eu quero. No meu continental pra essa porra. Só quero ver pra essa merda. Sim. Essa imperatividade nunca para. Com certeza. Melhor essa parte. Sim. É, melhor do que isso. Sim. Aqui, Leme, seu lugar. Obrigado. Sim. Meu Deus, eu ia fechar, mas eu não... Pior que a gente fechou. A culpa deve ter sido minha. Ah, tá vendo, Leme? Você fechou a guia. Vou ter que abrir de novo. Ai, cadê o vídeo? Tá aqui, ó. Melhor você ficar aqui, Leme. Sim. Ai, melhor assim. Melhor do que passar por isso. É muito engraçado, cara, esse vídeo. É hilário. Eu tenho visualizações com isso. E nem me diga. É. Ele ficou muito puto. Muito mesmo. É. Não sei o que dizer. Ele tá mais bravo do que o Palmeiras contra o Botafogo. Sim. É melhor ir. Vamos pra essa melhor cena. Essa que eu quero ver. Com certeza. Com certeza. Você roubou o fio da puta. Sim. Agora vai receber a TV desligada. Sim, é muito bom. Ele quebrou o MacBook. Vai só TV, cara. Ele cortou. Quero ver esse retardo. Sim. Ficou retardado e quebrou a TV. Pior que quebrou o MacBook dele. Ele tá peça. Tá bravo, peça. Eu quero ver esse f... Eu falei. Quero ver isso. Quero ver esse f... Ele tá... Sim, ele ficou muito retardado e quebrou o MacBook. Mas a TV dele. Só sobrou o iPhone e a casa. E subimos. Adoro essas partes. Pior que vai ter que carregar. Olha, eu, olha, se vocês ficarem vendo esse vídeo com linguagem própria, se a mãe de vocês verem, vocês vão ficar ferrados que o Santos perdendo pro Palmeiras. É, mas a gente não veja a hora de ficar lascado. Pensa se a gente fica igual o Santos perdendo. Sim, o que seria pior? O Corinthians, é claro. É, mas é melhor eu carregar. Deixa eu pegar. Ah, tá aqui o carregador. Tá aqui, ó.
carregador pra carregar o PC. É, Ig, dá uma licencinha aí. Opa aí, Larry. Deixa eu dar uma licença. Ok. É só eu carregar aqui. Pronto. Com o computador carregado, a gente pode ver mais vídeos? É claro, a gente concorda com esse assunto. Eu só tô avisando, vocês vão perder de castigo até o PlayStation ser melhor do que o Xbox, viu? Vocês vão perder. Vocês vão ficar ferrados se... Vocês vão ficar ferrados se sua mãe de vocês descobrirem. É, vocês vão ficar ferrados que nem o Palmeiras. É, mas isso é bobagem, porque ela não vai descobrir mesmo. Ela tá dormindo também, só vai acordar. Pior que ela já vai acordar agora. Sim, e a gente tá ferrado. Isso seria uma boa ideia, né, tia? É. Seria até uma boa ideia se eu contasse pra ela o que vocês estavam vendo. Você não se atreva. Ah, é? E o que vocês vão fazer? Afinal, não, você não se atreva. A gente, se você fizer isso, a gente, você vai ficar lascado com a gente. Não se atreva a contar que a gente tá vendo isso. Não, eu vou contar sim. Pra vocês aprenderem a não ficar vendo esse tipo de linguagem própria. Ha, contar sim. Ha. Rosalina, seus filhos estão vendo coisas impróprias e estão ficando hiperativos e retardados. Vendo coisas impróprias novamente. Kkkk. Ah, seu atrevido. Você me nos pagou. Ha, eu falei. Agora sofra as consequências. Sim. É, melhor vocês sofrerem. De novo não. Eu disse pra vocês não ficarem vendo conteúdos impróprios. Mas, mãe, a gente só tava vendo um meme, olha aqui. É, o que seria pior? Olha só pra isso. Isso daí, ó, sim. É, não é nada de impróprio. Mas isso daí contém palavrão, certo? É melhor a gente tirar logo, senão a gente tá ferrado, sim. A gente já tirou. Ai, a gente gosta de ficar imperativo, sabe? Só faz parte da nossa rotina. Sim, o que seria pior pra gente? A gente não seria nada. Se fosse por nós, sim. Imperatividade não funciona desse jeito. Vou levar pra vocês amanhã pro psiquiatra. Bem, talvez mais tarde. Agora eu tenho que ir. Ai, melhor controlar nossa imperatividade por vício em vídeos retardados e impróprios. Sim, pior do... que torcer. A gente ficou ferrado. Depois eu vou ter uma conversa com eles. Ai. Ai, postou. Agora tudo paga. Sim. Quero ver você pagar o pato. Sim. Eu quero que você sabe de uma coisa. Não mete nos nossos assuntos se a gente tá vendo algo impróprio ou retardado. São as nossas coisas. E você não pode fazer isso porque você devia dar mais pra... É o quê? Só porque eu não posso ver vocês vendo coisas impróprias que eu não tenho direito de monitorar? Ô, rapazes, é melhor vocês obedecerem o impostor, porque ele está certo. É preciso monitorar o que vocês estão vendo, porque o que vocês viram aí é totalmente inapropriado. O YouTube devia ter colocado até restrição de idade pra esse vídeo. Restrição de idade é feito pra colocar vídeos pra maiores de 18, que contém palavrões, suicídio e automutilação. É pra isso que serve a restrição de idade. É como na base das diretrizes do YouTube. Caraca. Pior que vá piscar uma restrição de idade. É melhor. Eu acho que eu já vou tirar. Ai. Tirei, porque senão a gente fica ferrado. Sim. E pior que a gente vai ter psiquiatra amanhã. Quer dizer, psiquiatra daqui a pouco. Na verdade, quem de nós vai levar? Vamos ver, nós quatro. Quem tá mais vendo? Vamos ver, certo? Bora. Sim. Bora ver. É, Leme, eu acho que você consegue ver mais vídeos. O quê? Eu não, Júnior. Você tava vendo junto com o Ig? Irmão, não me culpa. É, está certo. Eu acho que...
Eu acho que eu sei. Deve ser você, Larry, e sei que vocês devem estar mais retardados e vendo mais coisas inapropriadas. Qual foi a última vez? Lembra que você veio aquele meme do alborguete com palavrão? Me desculpe, é porque aquilo era muito engraçado, Leme. Isso que ia dar merda mesmo. Porque se descobrisse, a gente ficaria ferrado e de castigo por uma semana. Sim, agora vamos, porque daqui a pouco vamos ter que se arrumar para o nosso psiquiatra. Sim, para controlar a imperatividade. Sim, é melhor a gente ir, sim. É, tem que controlar essa imperatividade. Depois, no psiquiatra... Hoje fiquei sabendo que hoje vai ter mais uma consulta. Hoje vou ser psiquiatra. Ai, vamos ver quem deve vir hoje. Vocês sabem? Já sei. Hoje Rosalina, o Bowser Jr., Leme e Léo estão vindo pra cá. Culpados porque eles estão... Bem, tudo vamos falar aqui no meu atendimento psiquiátrico. Vamos ver o que está acontecendo para eles ficarem assim. E agora, vamos lá. E também, porque eu já vou chamar a mãe de vocês para levar vocês para o psiquiatra, que vocês estão precisando de atendimento para tirar esses palavrões de vocês. Vocês estão viciados nesses programas de retardados inapropriados. Eu vou chamar a mãe de vocês. Já tá na hora de ir pro psiquiatra. É por isso que eu não gosto quando vê coisas impróprias. Não, meus filhos. De novo, palavrões. Vamos pra psiquiatra agora. Ah, tá bom, mãe. A gente vai tirar. Sim, o que seria pior disso? A gente só queria ver. Não faz nada mal. É, mas agora a gente tá ferrado. Melhor a gente aguentar. Sim, vamos logo. Ai. Tenho que resolver isso. Psiquiatra! Estou aqui, Rose. Qual é o seu problema? Ah, já ia saber, né? Seus filhos. Eles estão vendo algumas coisas, não é? Mas não se preocupe que comigo, psiquiatra, doutor Tartaruga, vou resolver tudo. Eu resolvo tudo. Melhor a gente ir, porque senão a gente vai começar a ficar burro. Sim, vamos lá, Júnior. Vamos. Melhor a gente consultar. A gente já tá aqui, sim. Ótimo, mas cadê o Larry? Ele já tá vindo, sim. Ai, esqueceram de mim. Ah, droga, eu tenho que ir. Eu preciso de... Eu não sei porque vamos precisar de atendimento. A gente já tá aqui. E qual é a necessidade? Sim. Muito bem. Meu nome é psiquiatra. Doutor Tartaruga, qual é o problema? Bem, doutor, é que eu ia falar assim, é sobre meus filhos. Meus filhos... E os meus filhos, Júnior, Leme e Léo, estão vendo programas impróprios com palavrões e línguas e linguagem impróprias. Entendo, eles estão vendo conteúdos inapropriados. Não se preocupe, vamos resolver. Primeiro, primeiro, Larry e Júnior e Larry, o que vocês estavam vendo? A gente estava vendo um vídeo que o cara estava quebrando a TV e ele ficou retardado porque ele viu que ele perdeu o jogo quando a TV desligou e aí ele falou um monte de palavrão até ele ficar burro e ele ficar pra essa... A gente não devia ter falado. Sim, porque... entendo que vocês estão com problemas com palavrões. Nós vamos resolver isso logo. E de forma absoluta. Mas o que pode ajudar pra resolver? Bem, o que... Vamos ver o que eu tenho algumas soluções a seguir. É a única solução para os seus filhos pararem de ficar falando essas linguagens impróprias é eles ficarem somente por uns 3 minutos sem ver aquele programa.
Porque talvez esse programa deve estar estimulando com que eles façam que eles ficam falando linguagens impróprias. E é no caso que isso está acontecendo. Então aquele programa é adulto? É quase isso. É tipo daquele programa de 12 anos, sabe? É aqueles memes. Eu me lembro do meme do Alborguete. Tinha visto na semana e foi o horror. Um monte de palavrão aquilo. Bem, então é isso que eu tenho que passar. Por uns 3 minutos sem ver aquele programa. Ok, a gente já entendeu. A gente não vai ver mais aquele programa. Sim. Até que porque a gente gostava de ficar nessa busca. Larry! Opa, desculpe. Nessa você pegou mal, irmão. É, eu acho que foi muito impróprio. E não é muito apropriado falar essa palavra como você falou, Larry. É uma palavra muito vulgar também. Isso também é relação feminina. Ai, não deve se falar isso. É uma palavra muito vulgar. É a mesma coisa de xingamentos ou palavrões. É impróprio. Então é isso que eu peço. Evite ver aquele programa por 3 minutos. E termina a nossa consulta. Vou conversar com eles em casa. Vamos! Ai, a gente ficou ferrado. Sim. A gente vai ficar lascado. Enquanto... A gente já tá aqui. É, entendemos o nosso detox. É. Então, meus filhos, é o que eu vou ter que falar pra vocês. Esse programa que vocês estão vendo deve estar tornando vocês em um vício em palavrões. Eu falei pra vocês, não foi uma boa ideia ter visto aquele vídeo. Ai... Ah, por favor, vá, cala sua boca. É, você não merece pra você ficar vendo essa buceta. Ei, Léo e Júnior. Desculpe, Léo, mas a gente pegou mal, sim. Ai, desculpe, Rose, eles são muito atrevidos. É, a gente não devia ter ficado, né? Eu devia ter chupado o peito de cachorro por ter ficado nessa merda de buceta. Desculpe pelo palavrão. Sim, a gente não vai repetir mais essas coisas. Sim, a gente sabe que é impróprio. É, exatamente. Sua mãe de vocês está certa. Esse programa está fazendo vocês que tornem um vício de palavrões, imperatividade e programas retardados. Vocês têm que fazer um detox, no mínimo. Quanto foi o detox do vídeo? Doutor disse que era por 3 minutos. 3 minutos, né? Eu acho que eu sei o que eu vou fazer, eu vou estender. É melhor vocês fazerem de 3 a um detox de 5 minutos. Pra vocês aprenderem a não ver mais esse tipo de conteúdo. Sinto muito, mas vai ter que estender. É para o bem. Sim, exatamente mesmo. É para o bem de vocês. E até porque... Ah, por que fazer detox? Não, não, Júnior, não... Não, Júnior, Larry, não se atreva. Eu devia ter ficado nessa porra. Eu também devia ter ficado nessa porra. Larry, Júnior. Ah, desculpe, Leme. Desculpe que a gente tem vício por palavrões. E dessas palavras impróprias. Mas sabe, mas não é uma boa ideia ter falado isso. Aí a gente pede desculpa. Sim, sem desculpa. Ótimo. Então preciso que vocês vejam outras coisas. Preciso que vocês vejam outros conteúdos que sejam livres de palavrões ou essas coisas. Se eu caçar vocês vendo aquele vídeo de novo, eu vou contar pra mãe de vocês. Eu vou fazer isso. Eu vou ficar sabendo de tudo se vocês verem de novo. A gente ficou pistola. Sim. É, não foi uma boa ideia ter visto aquele vídeo. Falei pra vocês. Aquele vídeo faz vocês ficarem retardados. E vocês têm que fazer o detox disso. E se eu pegar vocês, vamos conversar de novo. Querida, deu detox? Sim, eles vão ficar só por uns 5 minutos sem aquele vídeo. Espero que eles não aprendam. Vocês ouviram? Se eu pegar vocês vendo aquele vídeo, vocês vão ficar bem ferrados. Podem ficar no computador agora.
Ai, que pena, né? Isso, e eu acho que eu tava pensando em um plano. Entre nós três. O quê? Lemmy, o quê? Mesmo que não foi uma boa ideia vindo aquele vídeo, se a gente tiver em, se a gente ver aquele vídeo, se um impostor estiver dormindo, é uma ótima ideia, Lemmy, com certeza. Eu posso fazer assim, eu posso ficar de olho no impostor se ele estiver dormindo, e aí eu dou o sinal pra gente ver o vídeo. Ótimo, Larry. Sim? Muito bem. Então, vamos ver. O que temos aqui no nosso PC, sim? É, o que eu tô na dúvida. Ai, gente, tá na dúvida. É, o que será que tem no YouTube? Que tal a gente ver um pouco? Ai, bem. Não, vamos começar logo com um plano. Sim, vamos começar com um plano. Sim, melhor a gente começar. Larry, vigia lá o impostor pra ver se ele, tá, se ele consegue dormir. Não se preocupe, eu tenho um ótimo truque pra fazer com que ele durma. Eu tenho uma magia que com que ele faça que ele adormeça. Impostor? Larry! Não, não faça eu adormecer, não, não! Ahá, toma essa, adormeça! Ah, eu tô ficando sonolento. Pronto, bora ver aquele vídeo, bora. Finalmente, vamos voltar aqui, ficar retardados? Sim. Hora de ver aquele vídeo do cara quebrando a TV. Sim, deve ser muito engraçado aquilo. E chama o Iggy. E chama o Iggy também. Vou chamar. Iggy, vem ver um vídeo com a gente. Vai lá, Iggy. Tô indo, Júlio. Aquele vídeo do cara quebrando a TV? Eu tô indo nessa. Vamos lá. Já estou aqui. Isso mesmo. Vamos lá, porque eu não vejo a hora de assistir esse vídeo. Nós quatro. Isso mesmo. Ai, eu não vejo a hora. Sim, não vejo a hora de ver esse vídeo. Bora. Então deixa eu dar o play. Oxi, o pause. Ai, você é muito burro, Larry. Quer dizer, Lemmy. Desculpe, Larry. Deixa eu colocar. Pronto. É. Ele ficou pistola dessa. Sim. Isso é muito boa. Não é mesmo? Não vai ser uma boa ideia eles verem esse conteúdo. Eu vou ter que contar. Só quero ver, né? Com certeza. Com certeza, é muito bom. Sim. O cara ficou doido pra essa porra. Eu não sei o que dizer. Dele tá mais pistola do que o Botafogo pra essa. De novo pistola. Sim, ele ficou puto. Que foi isso, cara? Hilário, que ele quebra as coisas. Ele tá começando a passar nível de estresse. Tudo por conta do jogo. KKKK. Sim. É muito bom isso. Eles estão vendo de novo. Ah, querida, eu acho que eles estão vendo aquele programa de novo. Ai, eu sei. Daqui a pouco eu vou ter uma conversa com eles. Sim. Ai, vamos continuar nosso programa. Ele ficou puto com isso, cara. É hilário. Que tentando religar a TV. É, ele deita assim por essa... Ele tá muito pistola mesmo. É, nem me duvida. Com certeza. É, ela. Ele tá muito pistola pra caralho. Tá começando a chegar. Agora é o jogo. Quero ver essa. Sim. Só quero ver.
Só quero ver ele ficar. Larry! Ah! É só um minuto. Larry! Vou obrigar a ter me salvado, Lemmy. Entendi que, Lemmy. Eu percebi você caindo. Bem, bora ver aquele vídeo. Bora! Isso vai ser a melhor parte. Sim! Quero ver. Eita, paz. Quero ver ele pra... Quero ver. Eita. Eita, Toscana. Eita, muito. Essa merda. Ele tá pra... Tá muito doido com isso, caralho. Ai, meu Deus, cara. É hilário. Não vejo a hora. Filho da puta. Caralho. Isso é muito engraçado. Sim, eu tô pra tos, caralho. A gente tá muito, muito bom pra isso. Sim. Ai, gente, tá adorando esse programa. Ele tá muito puto pra isso. Sim. Pior que ele ficou. Ai, foi adorado devido esse programa. É, foi o melhor. Sim, melhor do que ficar de detox por 3 minutos. Não sabia que vocês estavam de detox. A gente tava assim, e o psiquiatra falou. Mas a gente fez o plano, o impostor tá adormecendo e o nosso plano deu certo. Isso! Com certeza! Conseguimos ver esse vídeo. Sim. Iggy, Lemmy, Junior, Lemmy! Eita, acho que a gente foi descoberto. Eita! Eita! Pô! A gente foi descoberto novamente. Agora vamos levar mé de novo. O pior é o pior ficar nisso pra eu ficar com essa bucê. Ei, Larry! Desculpa. Ei, Larry! O que eu te falei? Desculpe aí, Lemmy. Desculpe pela palavra. É, mesmo que essa palavra seja um pouco exagerada. Ai, santa céus. Agora a gente fica ferrado com isso. Sim, o que seria pior? O pior seria o Botafogo por essa bucê. Ei, Iggy! Você ficou doido? Ai, meu Deus, você também? Eu não consigo, Júlio. Eu não consigo falar a palavra por ser. Ei, por favor, meu. Eu não consigo. Ai, meu Deus, por ser. Por favor, Larry. Você tá piorando as coisas. Eu gosto também de você. Meu Deus, desculpe. A gente pede desculpa. Ai, é melhor. Acho que vocês estão exagerando. É, mas a gente acha. Sim. A gente tá exagerando com esses palavrões aí. O pior mesmo, que a gente tá ferrado. Sim. Prepare nossos Fs. Sim. Sim. Prepare tudo agora que a gente tá lascado. Sim. A gente já vai. A gente fez cagada. E agora é melhor a gente sofrer. Porque agora a gente sempre vai sofrer por essa merda. Eu também tô ligado por essa pu... É, nem me diga, Iggy. É, nem eu. Iggy, Larry, Junior e Lemmy. O que eu disse pra vocês não verem o programa? Era pra fazer o detox de 5 minutos. A gente pede desculpa. É, eu sei que o Larry que teve a ideia de adormecer o impostor pra gente ver o programa. Júnior, não bota a culpa em mim. É, me desculpa, ele tá certo. Vocês adormeceram o impostor? Como você fez isso? Eu tinha colocado uma mágica de adormecer. Eu fiz uma magia pra adormecê-lo. E foi isso exatamente que ele fez. É, agora a gente tá frito. Sim, é melhor a gente aguentar. Eu não prefiro do que... Eu não ligo, porque o impostor deve ser um pedaço de bucê. Desculpe. Ai,
Eu sabia, eu prefiro chupar peito de cachorro por ter passado por essa buceta. Ei! Larry! Larry! Eu peço desculpa, é que eu não consigo controlar isso. Ai, agora vocês exageraram. Pois agora vocês vão ficar sem esse programa por mais 10 minutos para vocês aprenderem que não pode falar coisas impróprias. Espero que vocês aprendam, meus amores, é para o bem. Ai, meu Deus, a gente ficou punidos. Sim. É melhor eu fazer o impostor voltar ao normal. E faça o impostor voltar ao normal mesmo. Ai, meu Deus. Eles não conseguem controlar palavras inapropriadas. Sim, eu vou conversar com eles e eles vão apanhar. Então vá lá logo, Larry. Faça o impostor voltar ao normal. É melhor isso. Com certeza. Ok, eu vou lá. Toma. Pronto. Ufa, voltei ao normal. Por acaso vocês estavam vendo aquele programa? Eu sabia que vocês iam ver aquele programa impróprio. Por isso que vocês fizeram adormecer. Nossa mãe, Rosalina, brigou mais uma vez com a gente. E a gente tá com um detox estendido pra 10 minutos. Eu devia ter chupado o peito de cachorro por ter passado por essa buceta. Ei, Iggy! Iggy, você ficou louco? Iggy, qual é, irmão? Vocês estão exagerando. Acho que a gente não tá conseguindo evitar isso. Se vocês falarem mais um palavrão, vocês estão ferrados. Vocês vão ficar presos. Vocês vão já pra dentro se vocês falarem mais um. Eita. É melhor a gente calar. Ai, meu Deus, eu prefiro chupar peito de você. Eu te falei, todos vocês pra dentro. Eita, a gente tá de castigo agora. A culpa foi sua, Larry. Mas foi uma coisa que me acertou que eu não sei o que era. Ai, a gente tá de castigo agora, é melhor aguentar. Vamos pra dentro. A gente tá de castigo, então é melhor aguentar as punições. Wendy, não vai dar hoje pra ficar na nossa folga. Sim, a gente tá de castigo. Falei que não era uma boa ideia ter falado coisas impróprias. Melhor, eu tenho que ir, irmão. Amanhã a gente se fala. Foi bom ter visto o vídeo. Ai, meu Deus, é por isso que eu odeio ficar de castigo. Eu devia ter passado por essa pulseira. Eu também pra essa porra. Qual é? Larry, Lenny? Desculpe, Wendy. A gente pede de perdão. Ai, meu Deus, vocês. Eu percebi que a gente só dá trabalho, sim. Ai, meu Deus. Por quê? Ai, Júnior! Tudo bem você ficar, mas eu sabia. Eu prefiro tomar uma tiradeira para pu. Júnior! Eu quero você dentro agora! Você exagerou! Eita, agora eu tô de castigo mesmo. Agora eu tenho que ir. Agora eu tenho que ir, impostor. É melhor aguentar, porque senão eu pago o pato. Agora você exagerou, Júnior. É melhor você aprender, Júnior. Mas eu vou deixar você libertar. Daqui a 2 minutos, ok? Ok, mãe. Bem, é isso no que dá quando vê programas impróprios e fala palavrões ainda por cima. Bem, que isso sirva de lição para nunca ser imperativo e nunca ver coisas impróprias. Então, se vocês sabem disso, se inscrevam no nosso canal. E vocês aprendam que não pode falar qualquer tipo de palavrão ou palavra inapropriada. E até o nosso próximo vídeo. Fui!